É muito bom, né, cara? A gente em casa precisava muito dessa vitória. Sofrida, né? Veio no segundo tempo. E muito importante. Os 3 pontos, a gente viu aí que a maioria dos concorrentes aí também pontuou. Então a gente precisava ganhar também para não correr o risco de aumentar a diferença, né, entre os concorrentes direto aí. O que mudou no Botafogo, principalmente no segundo tempo, quando o time fez uma boa partida? Não, achei que no primeiro tempo estava muito controlado, cara. A gente não estava muito agudo, né? Acho que a gente não estava atacando muito, mas o jogo controlado, a gente estava trabalhando bem a bola. Não sei quanto que foi a posse de bola, mas se tiver um scout aí para confirmar, eu creio que deve ter dado aí uma diferença boa, né? Que acho que a gente controlou bem o primeiro tempo. E no segundo tempo, acho que a diferença foram os gols, na verdade, né? Que acabaram ocorrendo só no segundo tempo. Então acho que foi isso. Mas no primeiro tempo, achei que estava bem controlado o jogo, sim. Botafogo, na sua opinião, agora vai enfrentar o Corinthians. É o tipo do jogo aí que se vencer o Corinthians, dá moral, acima de tudo, o time cresce psicologicamente, se afasta de uma vez da zona do rebaixamento e, por que não, se aproxima ali da zona de classificação no grupo A, né? Você entende que esse é o jogo mesmo? Sim, com certeza eu acho que vai dar uma moral muito grande, né? A gente conseguindo a vitória aqui dentro de casa. A gente sabe que é uma equipe bem qualificada, vai ser bem difícil o jogo, mas não impossível. A gente vê aí no caso dos outros times que estão ganhando dos grandes, São Bernardo ganhou do São Paulo, Ferroviária ganhou do Palmeiras. Então não vejo como um jogo muito difícil. Eu sei que vai ser complicado, como os outros jogos também foram. E se a gente conseguir a vitória, com certeza vai dar uma moral maior aí para o nosso grupo, e a gente conseguir voos mais altos aí, não se preocupar só em se livrar de rebaixamento, e sim em classificar. Alan, boa tarde. Você acha que é Boa isso tarde. mesmo que está faltando? Porque se a gente pegar desde o início do campeonato, você vê que o Linense deu uma aprontada para o Palmeiras em cima lá na Arena, né? Também. Ontem o Kid Piracicaba foi em Campinas, roubou 3 pontos da Ponte Preta. Está faltando isso para o Botafogo também? Tirar uma casquinha de um time que está se destacando na competição para pontuar e conseguir aí alçar voos maiores na tabela? Eu acho que tá bem difícil o campeonato. Tá um campeonato bem parelho, assim. Eu não vejo um time, um super time e um time, um pior time, né? E isso comprova com um resultado negativo, você vai lá para baixo. Um resultado positivo, você já está lá em cima. Então, eu não vejo como vinha antes, né? Alguns jogos atrás falando que a gente estava brigando por rebaixamento. Eu não via isso, porque, como eu acabei de falar, uma vitória ou 3 pontos colocava a gente lá em cima. Então, importante sim, para a moral do grupo, a gente conseguiu uma vitória com um time grande, jogando bem, que aí dá uma moral maior, e a gente consegue ter uma estabilidade, né? Porque eu acho que a gente teve um pouco de altos e baixos ainda no campeonato. A gente conseguiu uma vitória boa sobre o Ituano, depois veio aqui dentro de casa e perdeu para o Red Bull. Então, acho que teve bastante altos e baixos. Então, se a gente conseguir uma sequência aí de umas 2 ou 3 vitórias, independente se for contra grande ou pequeno, mas conseguir umas 2, 3 vitórias, acho que dá uma tranquilidade e a gente consegue a classificação tão esperada. Ontem, no sábado, no momento do pênalti, né? A gente que estava ali pertinho do lance viu que você pegou a bola para bater. Aí veio o Danilo, o alemão, e você deu a bola para o Danilo. Depois do jogo, o Márcio veio aqui e expôs todo o problema que o Danilo passou Sim. na concentração. Você, quando passou a bola para ele também, você se via que o Danilo estava numa confiança, porque você era a primeira opção a bater. O Márcio até veio falar isso. Você também via que o Danilo precisava daquilo, você deu força, tanto é que na comemoração você apontava para ele, para a torcida. Sim. Como é que foi essa decisão para deixar ele bater essa penalidade? Queria que eu ouvi de você que estava ali próximo do lance. Então, cara, o Danilo, ele vem passando por problemas, né, familiares. Como o Márcio falou para vocês aí, acho que vocês estão sabendo agora, e não foi só desse jogo, já vinha de alguns dias já, né, que ele vinha passando por problemas.
E, querendo ou não, isso interfere dentro de campo, cara. Se o cara não está com a cabeça tranquila... É, eu digo até questão financeira. Se o cara não está com a questão financeira dele resolvida, ele já vem para dentro de campo com a cabeça não muito boa. E, pô, família, então imagina como é que estava a cabeça do cara, né? Então, quando saiu o pênalti, eu pensei em sim bater, só que ao mesmo tempo que eu peguei a bola, ele veio na minha direção falando que queria bater. E aí eu não pensei duas vezes, tanto é depois, pô, a gente se abraçou no vestiário, falei que ele merecia, a gente se emocionou um pouco e, pô, o Danilo é 10 demais, ele merecia muito esse gol, né? E como acho que eu vi a entrevista do Márcio, ele foi muito feliz no que ele disse, né? De que mesmo que acho que se ele batesse de tornozelo, acho que a bola ia entrar, porque Deus tava do lado dele nessa hora, né? Como ele precisava muito desse gol, tirar um pouco o peso da cobrança da torcida. E agora também eu acho que a torcida, sabendo que ele tinha esses problemas, eu acho que agora vai abraçar também um pouco mais, eu espero, né, que abraça um pouco mais, não só ele, como o grupo todo, né? Porque a gente sabe que a cobrança aqui é forte, então foi bom devido a isso também, não só o gol, né, mas para tirar esse peso que ele vinha carregando aí já algumas semanas.